Pessoal, vamos falar desse Skyline, o que está acontecendo esses dias. O progresso está um pouco lento, mas um desenvolvedor conseguiu renderizar um jogo do Mario, tá? Isso que a gente vai ver. Se puder, vire membro do canal a partir de R$ 2,99. Lembre-se também do Senhor Linguiça na hora de realizar suas comprinhas, por exemplo, no AliExpress. Use meu link que você me ajuda sem gastar nada, beleza? Vamos para o recadinho dos nossos patrocinadores. E compre sua chave de Windows 10 Pro ou Microsoft Office com a GVG Mall. Acesse o link da descrição, faça seu login, clique em Compre Agora e adicione o cupom GVSL para ter 25% de desconto. Envie o seu pedido, escolha o método de pagamento e sua compra foi concluída. Resgate o seu código dentro da plataforma. Agora é só clicar em Iniciar, Configurações, Atualização e Segurança e na abinha Ativação. Basta inserir a sua chave e deixar o seu Windows original. E com o mesmo processo, você também pode adquirir chaves do Microsoft Office em suas diferentes versões e também do Windows 11. Acesse o link da descrição e saia da clandestinidade. E bom, gente, nos últimos dias o progresso está um pouco lento, né? Se você acompanha mais de perto o projeto, né, você vai ver que estão tentando adicionar, né, a implementação do software Keyboard nas branches principais, né, que a gente utiliza, que é a FTX Zoom. Para você que não sabe, nós temos aí a build que todo mundo utiliza, a build que é recomendada, né? Deriva-se da chamada FTX Zoom, porém, um desenvolvedor implementou no projeto o teclado OSK, basicamente aquele tecladinho, né, de você quando pede para digitar nome ou algo do tipo, aparece um teclado na tela, tá? Isso é essencial porque muitos jogos precisam disso para funcionar, e caso não tenha sido implementado, os jogos tendem a quebrar quando pede o serviço, né, do teclado em si. Porém, contudo, todavia, o responsável por essa implementação não conseguiu adicionar nas versões principais, como eu disse para vocês, as chamadas FTX 1, né? No momento a gente está na versão 1218, porém até agora não foi adicionado na versão FTX 1. A última FTX, gente, é a 1206, né? A gente está esperando pacientemente para que isso venha. O responsável está tendo aí dificuldades com a implementação do código na hora de criação das builds e coisas do tipo, tá? Mas, gente, foi noticiado tal que eu fiquei bem impressionado, tá usando aí uma versão modificada do emulador. Tá, um usuário lá, um testador, conseguiu iniciar e renderizar até que muito bem o jogo Mario e Sonic nas Olimpíadas, gente. Isso mesmo, a gente tem um videozinho, né, primeiro dos menus, né, renderizando aí de forma perfeita, tá? Nas versões que a gente tem disponível, os menus não são renderizados corretamente. E a gente vê também os personagens na seleção sendo renderizados, né? Ainda falta muita coisa para deixar 100%, mas eles estão sendo exibidos ali quase da maneira correta. A gente tem também outro gameplay, gente, in-game, tá? In-game mesmo, né? Inclusive sendo exibido ali alguns videozinhos que eu achei bem interessante, né? E os personagens sendo renderizados um pouco de forma escura, né? Porém, in-game, tá? O vídeo dentro do joguinho, né? Dentro do gameplay, tá acelerado, tá? Não é a taxa de quadros que tá correndo ali, quem dera se fosse, tá? Mas a gente consegue ver um gameplay bem bacana, tá? Novamente, eu repito para vocês, tá? Não tá disponível pra gente essas melhorias, tá? Não deve demorar também para chegar. A respeito do gameplay de fundo que eu deixei para vocês, é de um joguinho chamado Sayonara Wild Hearts, tá? Ele funciona 60 quadros constantes quando eu não tô gravando. Quando eu tô gravando, ele fica ali 55, 57, tá? Mas é um joguinho que eu testei anteriormente, não botava, aí agora aparentemente parece estar totalmente funcional, tá? Então, caso você queira testar, Sayonara Wild Hearts, beleza? Muito obrigado a todos e fui!